Olá, meninada! Qual que será a brincadeira de hoje? Que brincadeira foi que o Prolito escolheu para vocês? Ah, a brincadeira de hoje é brincar também de assoprar. Isso mesmo. Estamos falando sobre o ar que a gente inspira e expira. E hoje, para brincar, vamos precisar de quê? Vamos precisar de rolinhos de papel higiênico. Isso mesmo, meninada. Então, é só vocês guardarem, não joga fora. Avisa o adulto da casa de vocês para guardar esse rolinho, porque a gente vai precisar dele para brincar. Combinado? Então, vamos precisar também de pincel, canetinhas coloridas, olha, para que a gente possa desenhar. Tinta guache para que a gente possa pintar o nosso rolinho. Cola. O que mais que a gente vai precisar? Ah, e folhas de papel crepom. Pode ser também papel seda, que é um papel bem fininho. Quanto mais leve o papel, melhor para a gente montar o nosso sopra-sopra. Combinado, meninada? Então, vamos lá. A gente vai precisar também de tesoura. Olha só, para recortar o papel crepom. Então vamos começar por ele. Então vocês pegam o crepom, bota o dedinho assim, ó, para poder ter a medida do crepom e recorta, tá? Pronto. Eu já recortei o meu e eu recortei um de cada cor. Então eu tenho aqui, ó, meus rolinhos já prontinhos. Para a gente poder fazer o nosso sopra-sopra. Então, agora a gente vai fazer o quê? Vamos colorir o nosso sopra-sopra, então, o nosso rolinho? Então, vamos lá. Para colorir, eu escolhi a cor azul. Então, vou colocar aqui, ó, um pouquinho de tinta azul. Vou pegar o meu pincel e vou pintar, meninada. Olha só. Então, vai girando e vai pintando. Girando e pintando, até ele ficar todo de uma cor só. Isso! Estão conseguindo pintar daí? Eu escolhi pintar o meu de azul. E que cor você escolheu pintar o seu? Qual que é a sua cor preferida, hein? Me conta. Vermelho? Amarelo? Quem foi que escolheu azul? Eu vou colocar aqui meu pincel na água. E vou deixar esse rolinho aqui para secar, porque ele está bem molhado. Não dá para a gente fazer a nossa oficina com esse rolinho molhado, porque a tinta, meninada, ela demora um pouco para secar. Então, para começar a nossa oficina, a gente precisa ter um pouco de paciência e esperar o passo a passo acontecer. Então, vou deixar esse rolinho aqui secando. E vou pegar agora um que já está sequinho, olha. Esse aqui eu pintei de que cor? Isso mesmo, meninada, de branco. E eu pintei da cor branca, então agora eu vou fazer alguns desenhos com ele, ó, de canetinha. Então, que tal a gente desenhar? Eu vou desenhar algumas nuvens azuis. Vou fazer umas nuvens. Ah, eu também quero fazer estrelas. Vou fazer estrelas. E aí, meninada, como é que tá ficando de vocês, hein? O que é que vocês estão desenhando no de vocês? O meu tá ficando cheio de estrelinhas. E tá ficando bem legal. Várias estrelas. Vou desenhar, inclusive, uma lua, ok? Já que eu fiz as estrelinhas, eu fiz a minha lua, hein, meninada? Vou colorir aqui. Olha só, tá ficando lindo, hein? E o de vocês, como é que tá ficando? Tá fácil ou tá difícil de fazer, hein, meninada? Me conta. Prontinho. Já fiz o meu desenho, olha. Todo desenhadinho. E agora, Prelise, o que que a gente vai fazer? A gente vai precisar da cola.
Para colar as fitinhas de crepom aqui dentro, ó, no nosso rolinho. Então, vou afastar aqui esse material, que a gente não vai usar ele agora. E a gente vai ter que medir as nossas fitinhas, tá, meninada? Para não ficar aquela fita muito comprida. E aí, se ficar muito comprida, não dá para assoprar. Então, a gente vai colocar a fitinha e vai medir no tamanho de. Deixa eu pensar aqui para que vocês possam medir de casa. Vamos colocar aqui, ó, cinco dedinhos. Coloca uma mão em cima. Pronto. Colocou uma mão, pega a tesoura aí, recorta. E aí depois é só usar de base para recortar os outros, tá? Não tem problema se ficar com tamanhos diferentes. Não tem problema. Porque o legal é a gente brincar. Então, pode ser mais fininho, pode ser mais compridinho, pode ser do jeito que vocês quiserem, tá bom? Já que eu já recortei várias tirinhas aqui, agora é hora de colar, tá, menina? Eu vou pegar aqui a cola, vou passar essa cola aqui dentro do meu rolinho. Então, cuidado na hora de colar, tá, meninada? Porque a cola tem que ser por dentro, não é por fora, tá? Vamos colando por dentro do rolinho. E aí, nós podemos ir alternando as cores para ficar bem colorido. Bem colorido, viu, meninada? Quanto mais colorido, mais bonito fica. Aí, essa cola. Ela não está colando bem. Vamos colocar um pouquinho dessa. Isso. Já foi aqui a fita rosa, uma fita verde. Olha. Estão vendo como é que tá ficando? Agora eu vou colocar uma roxinha, ó. A gente passa a cola. E vai colando, vai colocando as fitinhas. Eu vou colocar de novo o rosa. E vou colocar agora o verde. Já já está acabando. Já já nosso brinquedo vai ficar pronto. E a gente vai poder brincar. Olha E agora, Elisa? Agora a gente vai brincar de soprar. Isso, meninada! De novo! Isso! E aí, como é que ficou o foguetinho de vocês? O meu ficou bem colorido. E eu adoro quando vocês fazem daí. É, me contem. Gostaram da ideia? Gostaram do brinquedo? Vamos nos divertir muito brincando? Vocês vão brincar daí e eu vou brincar daqui. Tá bom? Combinado assim? Até a próxima, meninada. Tchau!